Estou te esperando no estacionamento. Precisando uma ajuda aí? Não. Só tô esperando o carro esfriar. Mas você tá 4 horas aí esperando esfriar? Juiz Agostinho. Tem uma chupeta aí? Trouxe uma coisa pra você. Certeza que é pra mim? Puta! Você não devia ter se aposentado. Vá lá. Se achando o dono da escola. Dá um mês e ele acalma. Felipe, tá colocando as asinhas de fora. Tá todo mundo com saudades suas. Né, crianças?